Você já parou para pensar que um deserto pode cantar? É verdade. Em lugares como o Saara e o Kalahari, as dunas de areia se movem e produzem sons que lembram música. Esse fenômeno, conhecido como dunas cantantes, ocorre quando partículas de areia se deslizam umas sobre as outras, criando vibrações que se transformam em melodias. A intensidade e o tom do som podem variar dependendo da umidade e da temperatura do ambiente. É como se a natureza tivesse sua própria orquestra. Imagine caminhar por essas vastas paisagens e ser envolvido por essa sinfonia natural. Você gostaria de ouvir essa música? Deixe nos comentários.